Olá pessoal, mais uma dica rápida do canal Essa dica é para aquelas pessoas que querem trabalhar com Arduino De repente fazer algum projetozinho, tal Mas não quer arriscar queimar um sem saber de nada, né? Então, para aquelas pessoas que querem aprender a usar Arduino Nada melhor do que fazer no Arduino virtual, né? Que você não paga nada, é de graça É da Autodesk, certo? É uma empresa séria Quem já conhece já sabe, né? Autodesk tem vários programas famosos, entre eles o é, AutoCAD, o autocad usado por quase a maioria dos arquitetos engenheiros. Tal é da Autodesk, né? Então é o seguinte, pessoal. Hoje eu vou mostrar a vocês como é usar essa plataforma. Ela é de graça, não paga nada. Você apenas vai fazer o seu cadastro lá de graça. Um e-mail, tal depois que fazer o cadastro, você vai entrar no site lá e começar a brincar com Arduino. É muito interessante, muito interessante mesmo. Vamos lá ao vídeo. Primeira coisa que você vai fazer é entrar nesse endereço aí pelo computador, certo? Desktop notebook, não faça isso pelo celular não, OK? Não vai dar certo não. Você vai entrar nesse website aí, o endereço também está aí embaixo no comentário, no comentário não, na descrição. Você vai clicar em inscreva-se agora. Se tiver inglês, você muda o idioma lá, certo? Primeiro passo é esse. Quando você clicar em se inscrever, se inscrever você vai fazer o cadastro lá para abrir sua conta na Autodesk, certo? Uma vez criado, você vai confirmar o um e-mail, tal. Aí sua conta vai estar tá pronta. Você vai clicar aí entrar novamente. Se tiver em inglês, você muda para português, certo? Segundo passo é esse. Depois que você entrou na sua conta, certo? Vai abrir essa tela aqui, certo? Nessa tela aqui, novamente. Se tiver inglês, você muda para português, ok? Você vai aqui em circuitos. Se você perceber aí, tem várias coisas: tem projeto 3D, bloco de código, lições, tal. Tá? Mas você vai em circuitos, certo? Clique em circuitos. Depois disso, você vai clicar aí em criar novo circuito, certo? Se você tiver algum circuito ativo, você pode continuar, né? Mas. Partindo do press post que não tem, clica aí para criar um. Quando você clicar, vai abrir essa tela aí, certo? É uma área em branco que vai ser a sua área de trabalho, certo? E ao lado você pode ver aí, do lado direito tem vários componentes, certo? Aí a ideia agora é você pegar os componentes que quiser e puxar para a área de trabalho. Eu vou mostrar como se faz isso. Mas o intuito aqui é mostrar como você começar a trabalhar com Arduino, certo? Para fazer seus projetozinhos com Arduino, aprender tal, sem precisar comprar Arduino. Então vou mostrar a vocês como se faz. Nessa barra da direita, onde tem os componentes aí, você vai baixar a barra de rolagem até achar o Arduino. No caso, é o Arduino Uno R3, certo? Que será o Arduino que você vai trabalhar com ele. Você pode colocar quantos quiser, entendeu? Mas você vai estar tá começando agora, né? Vai começar a aprender então, puxe um para lá. Vou mostrar como se faz aqui. Depois que você puxou o Arduino para sua área de trabalho, é, você pode colocar o um nome para ele se quiser, mas isso é só se você quiser, né? O nome ali tá um, você coloca o nome se quiser. Aí você puxa ele para a área de trabalho e vou mostrar os próximos passos, os próximos passos. Observe que na lateral aí do lado direito onde tem os componentes, você tem aí um menuzinho aí que você pode alternar entre componente básico e é, total onde vai mostrar todos os componentes que tem à sua disposição para você puxar para a área de trabalho, certo? Como também peças só de Arduino, para fazer circuito. Você escolhe, certo? Você clica nessa setinha aí para mudar. Eu acho interessante você colocar em todos, ó. como vocês podem ver. Vocês clicam na setinha aí, aí vai baixar né? o menuzinho vai aparecer aí todos ali. Ó. Você clicar em todos, esses componentes aí vai aparecer tudo que está à sua disposição, certo? Eu vou mostrar agora a vocês como montar um circuito super simples para começar. No caso aí, eu vou montar um circuito com um LED e um resistor, certo? Vou fazer ele acender para vocês verem aqui. É a mesma coisa, vocês não puxaram o Arduino para lá, a placa de Arduino? Mesma coisa, você procura um LED, um resistor ou a peça que você quiser, né? Se você já for entender um pouco de eletrônica, você já pode ir brincando aí. Mas vamos fazer esse circuito super simples para você ver como funciona na prática o circuito funcionando. Você pode colocar o nome dos componentes aí, ó, como antes, ou não, deixar para lá, certo? Puxa para a área de trabalho que quiser. No caso aí pessoal, eu já fiz a ligação aí Eu liguei um resistor na, no negativo do LED, certo? É, liguei no terra E o positivo eu liguei na linha de 3.3 volts, certo? E agora, esse é o circuito mais simples que tem Vou mostrar a vocês como ele funciona Como inicializar o Arduino para acender esse LED aí Observe que naquele botão ali em cima ali, ó tem iniciar simulação e parar claro se tá iniciar você vai clicar ele vai ligar o circuito né pode ver que quando você clicar em iniciar a simulação o LED vai acender e isso se o resistor estiver correto se você o resistor estiver errado ele pode não acender ou queimar certo para parar só é clicar em parar a simulação certo é aí que você vai testar colocar em prática o seu circuito você pode também é, adicionar instrumentos de medição no caso aqui eu vou é, adicionar um multímetro para medir a tensão que está entrando no LED, certo? Eu puxo, eu acho o multímetro aí, no, no, nessas ferramentas, puxo ele para a tela se, e, e escolho tensão, voltagem e tal, né? Posicionei o multímetro, coloquei ele como voltímetro para medir a tensão, certo? E puxei é, as pontas de medição, né? No caso, negativo para o negativo do LED, positivo para o positivo do LED, certo? É, aí ele vai mostrar. Quando eu clico ali em iniciar a simulação, o LED vai acender e o multímetro vai mostrar a tensão que está entrando no LED, certo? Tensão correta. Agora eu vou mostrar a vocês como mudar as, co as cores dos fios. É super simples pessoal. Simplesmente você vai clicar o fio que quiser mudar a cor. Vai naquele menuzinho lá em cima ali, ó. Tá vendo? Lado esquerdo. Escolhe a cor que quiser, que ele vai mudar de cor, certo? Tá vendo aí? Eu já mudei o, o preto pro negativo, né? Aliás, o negativo pro preto. E o positivo pro vermelho. Você pode colocar a cor que quiser em quaisquer fios ok? Lembrando pessoal que você tem uma infinidade de instrumentos aí de medição e também, é, por exemplo, osciloscópio, tem multímetro, tem fonte, tem é, gerador de de áudio, muitas coisas. Só é você procurar no menu à direita e puxar para a área, área de trabalho, ok? Se você colocar ali é, os equipamentos que tem à sua disposição Se colocar em Arduino, ele vai filtrar só para as peças de Arduino, de Arduino, certo? Já tem alguns circuitos pré-montados de início Para você já começar o seu projetozinho, certo? Você pode ver aí, eu coloquei alguns na tela, certo? A biblioteca não é tão grande não Mas a ideia é você estar tá aprendendo agora, né? Então vamos com calma, né? Vamos com calma começar a aprender devagarzinho Agora eu vou mostrar a vocês a coisa mais legal que tem desse projeto aí do, do Autodesk, certo? Desse programa. Vê só, se você clicar ali na seta ali, aliás, quando você puxa os equipamentos, ele vai estar tá naquela opção ali, ó. É um menuzinho lá de cima que tem, tá vendo? Que tá a seta. Tem três opções ali, vê que legal. A primeira opção é essa que você tá vendo, certo? o é, você puxa, vai aparecer, pronto. Agora vê só. Quando você clica no segundo, é, na segunda abazinha lá, olha o que vai aparecer? Vai aparecer a tela da vista esquemática do circuito. Vê que legal. Isso é para qualquer circuito que você for montar, certo? Vê que legal. Essa é a segunda opção. Eu vou mostrar as outras agora. Se você achou pouco, vê só. Quando você clica na terceira opção, no terceiro ícone lá de cima, olha o que vai aparecer? A lista dos componentes, pessoal. Vê que legal. Você está achando pouco ainda? Se você clicar no segundo ícone lá que vai aparecer a vista esquemática, certo? O circuito, você ainda tem essa surpresa aí ó, de fazer o download do PDF já com o circuitozinho da vista esquemática. Vê que legal! Aí você clica lá e pode salvar onde quiser. Muito completo, né? Muito legal, pessoal, isso aí. Para a pessoa aprender e, e testar os seus circuitos é, é excelente. Então é isso pessoal. Eu não estou fazendo nenhuma propaganda, isso não é propaganda, certo? Isso é apenas, eu estou mostrando uma coisa muito útil para aqueles que querem iniciar no mundo do Arduino, porque de repente você pode fazer um circuito que ninguém tem, um circuito novo. De repente você pode ficar milionário, pode ganhar dinheiro com isso, certo? Na faculdade também você pode precisar de fazer circuito. Então é isso pessoal. Se inscreva no canal e dê like, ok? Até a próxima, pessoal.